aí, a gente chegando aí nas dunas do Jalapão, né? Como vocês podem ver, tá vendo? São dunas com uma coloração bem diferente de outras, como por exemplo, sei lá, Lençóis Maranhenses ou as dunas de Florianópolis, que eu já fui. A coloração é mais alaranjada, tem muita vegetação em volta, o que é diferente, deixa muito mais bonito, né? Tem um riozinho passando ali do lado, vale muito a pena conhecer as dunas. Pena que a gente foi expulso aí pela chuva e começou a chover, tá vendo? E aí o resultado da chuva tá aí, ó. Pra quem viu o vídeo anterior eu falando que carro comum vai penar, pode acontecer isso aí. A gente tava numa 4x4, então eu recomendo ir numa 4x4. Aí a gente já chegando na Pedra Furada. Aí por sorte a gente pegou um tempo excelente pro pôr do sol. Um lugar sem mistérios, bem tranquilo, muito bonito. A gente tirou bastante foto aí, deu pra aproveitar bastante também.